Gente, acho que esqueci alguma coisa. Ah, sim. Você esqueceu de dar seta nas últimas três ruas que a gente passou. Não é isso, idiota. É outra coisa. Assim, ó, respeito, sei lá, o juízo. Cala a boca. Pai, eu sei que você esqueceu. Sabe? O que, filha? Hoje é meu aniversário. Ah! Não era isso. Era alguma coisa importante. Brittany, mas você é uma desnaturada mesmo, hein? Hoje é o aniversário das nossas filhas e você parece que não tá nem aí. Pai, mas o aniversário é dela, não meu. Não somos gêmeos. Não é essa questão, filha. Gente, o gato! A gente não tem gato. O Bob é um cachorro e a gente deixou ele na vizinha. Meu Deus. O que foi agora, Brittany? Documento. Você é a única pessoa que pode dirigir aqui. E você quer perder esse direito? Você acha mesmo que eu gosto de dirigir na rodovia? Ninguém aqui manda você perder sua carta de motorista. Escuta aqui, eu não teria perdido. Chega! Se você... Vamos voltar pra casa, comprar um bolo pra minha irmã e vamos festejar igual uma família normal pra variar. Chocolate, por favor. Nossas filhas são tão maduras e sensatas, não é mesmo? Sim. Tenho orgulho.